Esse carro é cheio de detalhes. Até aqui no escapamento, olha, a gente encontra uma frase em latim, que significa, para quem é persistente, nenhuma estrada é intransponível. Isso tem muito a ver com a história da marca. Criada em 1898 pelos irmãos Jacobus e Hendrik Jan, a Spyker é uma das primeiras fabricantes de carros do mundo. Além de modelos de luxo, que competiam com Rolls-Royce e Maybach, eles se especializaram em carros de corrida. A dupla também se interessou pelo recém-inventado avião. Paixões que aparecem juntas no símbolo da Spyker, a hélice e a roda esportiva. Mal administrada, a empresa enfrentou uma profunda crise até fechar as portas em 1926. Em 2000, a história recomeça aqui, numa cidade no interior da Holanda, a 60 quilômetros de Amsterdã. O seu 8 Laviolette foi a primeira versão do esportivo. Um carro de personalidade forte, com dezenas de referências aos modelos da marca que eram produzidos 70 anos atrás. Olha os instrumentos inspirados nos aviões antigos. Esse acabamento em aço escovado que lembra pequenas escamas. Força de sobra também no V8 com mais de 400 cavalos. O bloco do motor é feito pela Audi, mas toda a preparação para arrancar a performance de super esportivo é da Spyker. Ele é tão forte que se você erra a embreagem, ele reclama. Mas é tudo justinho. A carroceria de acabamento perfeito é moldada em alumínio. Leveza que ajuda a passar dos 300 por hora. Todo carro construído à mão. Carro de corrida, né? Essa paixão pelas corridas, aliás, quase quebra a empresa pela segunda vez. Lembram da passagem da Spyker pela Fórmula 1? Rebatizada de Force India, a equipe de corrida foi comprada pelos indianos, que também tem ações da fabricante de automóveis. Todo Spyker tem um apelo de design muito forte. Daí a gente entende algumas coisas, como por exemplo, a janela que não abre. Segundo eles, colocar uma coluna aqui comprometeria o desenho do carro. Agora, são os detalhes mesmo que as coisas diferentes aparecem. Por exemplo, a abertura da porta, que é feita por aqui, olha, no botãozinho do lado do retrovisor. Um carro diferente, feito para surpreender. E só viajando para a Holanda para conhecer as histórias de um dos super esportivos mais charmosos do mundo, o Spyker. O Auto Esporte fica por aqui. Tchau!